A Justiça de São Paulo decretou a quebra do sigilo bancário de um estudante de medicina, da estudante, aquela que confessou ter desviado quase R$ 1 milhão de uma festa de formatura. Matias Brotero está ao vivo novamente com a gente, Matias, para contar essa outra história ainda que está longe de acabar. Tainá, a gente falava há pouco sobre os capítulos da Fiesp, né, da presidência da Fiesp, que a gente vem acompanhando na CNN. E aí tem outra história que tem uma série de capítulos, é essa, a respeito do desvio de quase R$ 1 milhão da verba da formatura da Faculdade de Medicina da USP. E aí, nos próximos desdobramentos, o que a gente vai ver a partir da semana que vem são novos depoimentos, importantíssimos depoimentos da amiga, uma amiga muito próxima, de Alicia Dude Miller Vega, de 25 anos, além também da nova presidente da comissão de formatura. A expectativa, então, para essas oitivas na semana que vem. A polícia pretende entender, pretende ter mais evidências para chegar a uma conclusão sobre se a Alicia agiu sozinha ou se ela não agiu sozinha. Também nesse final dessa semana, na sexta-feira mesmo, o sigilo, no final da noite de quinta, na verdade, o sigilo bancário de Alicia Dude Miller Vega foi quebrado após a autorização da Justiça de São Paulo. O Renan Fiuza, nosso repórter, nosso colega, apurou que a polícia já pediu, né, as informações para as instituições bancárias a respeito das contas de Alicia. A gente sabe que a Alicia tinha pelo menos 4 contas e em 3 ela fez transações, mas as informações ainda não chegaram. Então a polícia agora espera, com bastante expectativa, essa quebra do sigilo bancário, as informações que vão chegar. Inclusive, a delegada titular da delegacia que investiga esse caso sobre apropriação indébita falou sobre o que se espera, o que a polícia espera a partir da quebra do sigilo bancário. Vamos ver o que ela disse. Ela sacou a quantia, né, de R$ 604 mil, porque ela pensou que ela poderia investir de uma melhor forma do que estava sendo, segundo o que ela alega, né? O que ela estava sendo, como se estava sendo aplicado pela empresa. Aí ela saca essa quantia e começou a aplicar em instituições bancárias e começou a perder dinheiro. As aplicações não deram certo. E resolveu efetuar apostas em loteria, né? Apostas em casas lotéricas. E continuou perdendo, desfalcando, e na angústia desse desespero de estar perdendo as quantias, não conseguia parar de efetuar as apostas. Então, ela confessou a apropriação.